avançam a ciência e a tecnologia e novas ordens sociais se instauram com novos paradigmas, valores e linguagens, a ruptura com o passado torna-se inevitável. O esfacelamento da memória cultural, das tradições, desvincula o homem de suas raízes, aliena-o da realidade objetiva, impossibilita-o de compreender como e por que se dão as transformações econômicas, políticas, sociais e culturais. Porque faltam-lhe os elos que dão sentido aos acontecimentos, tornando-o dessa forma presa fácil de manipulação e dominação. No momento que completamos 158 anos de história, convidei uma pessoa a qual muito me identifico quando o assunto é cultura, para um passeio saudosista do pouco que ainda resta dos nossos patrimônios históricos. Ivan, o descaso é escandaloso com os patrimônios históricos. Até agora, aos 158 anos, não temos nada que possa afirmar que houve avanço no que diz respeito à restauração dos pontos críticos históricos da nossa cidade. Só para você ter uma ideia, Alice Carneiro e Gaspar Viana foram derrubados. Alice Carneiro, na época, Ivan, década de 60, na gestão do então prefeito Tibiriçá de Santa Brígida da Cunha, era o único espaço escola, mas também era um espaço cultural que abrigava todos os eventos sociais, servindo de parâmetro histórico aos nossos acontecimentos. A escola Alice Carneiro, Ivan, foi centro de formação de grandes intelectuais de nossa cidade. E o prédio da CELPA? A CELPA foi a empresa que produziu o primeiro bico de luz da nossa cidade de Itaituba, fabricado por uma geringonça que nós chamávamos na época, né, de caldeira, produzida por madeira transportada pelo boi taurino, que também, né, entrou para a história. A CELPA, o prédio da CELPA localizado ali na Hugo de Mendonça, até hoje, Ivan, não serviu para nada, para coisa alguma, virou apenas um prédio fantasma. Pelo visto, o prédio da prefeitura também não foi diferente. Não, não foi. Não foi diferente mesmo. O Paço Municipal foi palco no passado, para quem não sabe, de festas inesquecíveis. Por ali passaram príncipes, passaram rainhas. Foi centro de formação de uma elite que vivia o boom da borracha. O Paço Municipal, Ivan, também como outros importantes empreendimentos, foi perdendo sua beleza, sua realeza por indiferença ou irresponsabilidade dos governantes, que cada um, em sua época, com sua própria realidade, não atentou para a desfiguração de um prédio que guarda belas lembranças e que ainda, né, preserva o saudosismo dos que vivenciaram a bela época. Sabá, e o velho estádio Teófilo Olegário Furtado? Pois é, Ivan. Atualmente, apenas uma placa sinaliza o fim de uma era de glamour no esporte, abrindo espaço para as modernidades, né, que trará no lugar do estádio a construção do hospital regional, que pelo menos na placa está garantido. Agora, Ivan, o problema não é a placa, nem a política de saúde. O que a população questiona tem sido o franco desrespeito para com nossos patrimônios históricos, né? Já que agora, né, virou moda destruir patrimônios públicos, né, para construção de obras modernas. Para finalizar, Ivan, olha aqui. O rio e a vida passam e nossas memórias somem nas avalanches da falta de respeito para com nossos patrimônios históricos. Ao largo do rio, a indiferença passa como um ritual aonde a indignação faz-se ausente. A água da sonda, você está vendo, literalmente sumiu por erros técnicos ou por apatia dos governantes que não tiveram a sensatez de medir o grau de importância da água da sonda, muito mais que um cartão postal. Uma referência, um elo social entre tantas gerações hoje, órfãos, né, de um valioso patrimônio que carregou consigo muitas histórias escritas pelo amor devotado de nossas memórias, agora riscada de nossa lembrança por falta de respeito dos que tinham a obrigação de preservar nossa tão querida água da sonda. A água da sonda, Ivan,
como tantos outros patrimônios, estão relegados a plano secundário, porque nunca foram prioridade nos palanques, nem nos discursos circunstanciais. E nós, né, assistimos passivamente a banda passar na Avenida das Desilusões, da Omissão, quando pelo nosso silêncio renegamos nossa autoestima, talvez aceitando que a sonda seja mais um que se vai, mais um que já foi um dia e pronto. Passamos uma borracha num passado tão recente, mas que ainda nos causa uma angústia de tristeza pela impotência que permeia Itaituba, que não reage, que não protesta, que não briga, que não defende seus patrimônios históricos das garras insensíveis dos que, ao invés de guardiões, agem como destruidores de memória. Aí eu te pergunto, Ivan, até quando vamos carregar esse legado de uma cidade condenada ao abandono e destruição dos nossos monumentos históricos? Muito pouco ainda resta. O que foi ao chão, como é o caso do Alice Carneiro e do Gaspar Viana, né, permanece como uma pálida lembrança, tornando inútil um espaço apenas, um espaço de ruínas, mas que não fere o sentimento de amor que deveria estar na pele, na alma, no sangue da população, que é o que parece, não saiu de sua letargia para entender que estamos fadados a perdermos totalmente nossa memória e histórias contadas a monumentos destruídos, Ivan, pelo capricho dos podres poderes que, como um rolo compressor, deixa rastros de destruição sobre nossos patrimônios de inegável valor.